Começou aqui o projeto do Focão. Galera, beleza? Bom, começou aqui o projeto do Focão, beleza? O que que nós vamos fazer aqui agora? Vamos soltar esse para-barro, certo? Vamos tirar os faróis, para-choque, certo? E vamos soltar aqui também o para-barro do lado de cá, tá? Vamos tirar esse para-choque pra gente começar a fazer o trabalho de lixamento. Vamos tirar os dois para-choques. O carro tá bem sujo, nós vamos jogar uma água nele amanhã. Mas por hoje nós vamos tirar o para-choque e os dois faróis. E nós vamos fazer esse processo de desmontagem aí, certo? E amanhã nós vamos lavar. Olha como é que ele tá sujo, né? Pata de gato aí. Tá sem bateria. Infelizmente eu botei uma bateria nova, acabei não ligando e perdi a bateria. Vou ter que comprar outra. Então é isso aí, pessoal. Vamos fazer esse trabalho hoje aí. E acompanha aí. Então, galera, agora para soltar aqui na lateral, tem que soltar esses dois parafusos aqui debaixo do paralama, ó. Vamos lá. Bom, agora a gente vai pro lado de cá, ó. Umas penhas de aranha aqui. Mas no final vai dar tudo certo, o carro ficou muito tempo parado. Soltou isso aqui. Fechou o para-choque e dá pra soltar o para-choque. Nós vamos trabalhar ali fora do carro. Tá aí, galera. Para-choque, farol de retirado. O que que nós vamos fazer agora? Vamos preparar o para-choque para pintura, né? Isso a gente vai gravar para os próximos vídeos. A gente vai tentar corrigir ao máximo aqui essa anomalia que a gente tem aqui. Certo? Aí já tem várias trincas, batidinha, né? Enfim, a gente vai tentar deixar o mais liso possível. E nós vamos dar um grau nesses faróis. Nós vamos dá um banho de verniz neles, tá? Do jeito que tá aqui, só o polimento não adianta, tá, pessoal? Então a gente vai tirar todo esse verniz e a gente vai dar um banho de verniz nos dois faróis. Beleza, pessoal? Então já deixa seu joinha aí, deixa seu comentário e até o vídeo de amanhã, que nós vamos dar uma lavada. E como já tá de noite, nós vamos tirar o para-choque traseiro amanhã. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Até o próximo vídeo.